Começa agora o Boa Noite Tamandaré. Dando sequência à nossa série de entrevistas com os pré-candidatos a prefeito, hoje eu recebo o Wilson Goinski. Boa noite, Wilson. Obrigado por aceitar o nosso convite. Boa noite, Brendo. Boa noite a todos que nos acompanham. Eu que agradeço aqui o convite e a recepção. Muito obrigado. O Wilson, pela segunda vez aqui no nosso programa, e é claro que você que está nos acompanhando pode nos ajudar a fazer essa entrevista. Faz assim. Aqui na antiga escola isolada Santa Gabriela do Taboão, que era uma escolinha que nós tínhamos ali ao lado da ponte do Taboão, do lado do antigo moinho, para quem conhece bem a região aqui. E aí, desde muito criança, eu sempre tive um exemplo muito importante na minha vida, que foi uma influência dos meus pais, Eduardo Goinski, a minha mãe, Marlene Goinski, que hoje é aniversário de nascimento dela. E eu tive um exemplo bastante importante, exemplo de honestidade, de trabalho. Os meus pais sempre foram voluntários, contribuíam com a igreja. Primeiro nós pertencíamos aqui à nossa região à paróquia do Abranches, em Curitiba. A colônia Alameia Grande fazia parte, nós tínhamos a capela. E desde a fundação da capela São João Batista, na década de 70, os meus pais aí deixaram de contribuir como voluntários lá no Abranches e passaram a contribuir aqui na região da Alameia. Hoje a nossa paróquia é São João Batista. Então, a minha mãe, uma exímia oradora, uma pessoa que me influenciou muito, e esse exemplo de trabalho comunitário como voluntários foi um exemplo bacana. E aí iniciou a minha participação com a comunidade, também seguindo os passos, né, como catequista durante muitos anos aqui da Igreja São João Batista, da Alameia, como membro da comissão da igreja. E aí foi a participação na atividade política e depois exerci o cargo de vereador e, na sequência, de prefeito do município. Sua formação, Wilson. Sou formado em direito e também em história e geografia. Inclusive, trabalhou como professor aqui no bairro também, né? Tive uma experiência muito positiva na área da educação. Por mais ou menos uns 10 anos eu atuei como professor da rede estadual, né? Assim que eu concluí o curso de direito, surgiu uma oportunidade para dar aula de noções de direito e legislação e, na sequência, também de história, sociologia. Então, foi uma experiência muito gratificante, não só aqui no bairro da Alameia, mas também lá no centro de Almirante Tamandaré, no CEBEJA Ayrton Senna. Sua experiência no legislativo, Wilson, o que é que você conta pra gente? Uma experiência muito positiva em 1989, no secretário da Câmara Municipal. Naquela época, nós tínhamos apenas 9 vereadores do município e eu fui secretário da Câmara Municipal, um momento muito importante, porque nós tivemos a Constituição de 88, a Constituição Estadual de 89 e a Lei Orgânica do município de 1990. Eu participei desse processo como secretário da Câmara. Eu prestava uma consultoria, uma assessoria para os 9 vereadores do município. E participei também desse processo legislativo da elaboração da lei orgânica do município, do regimento interno, e tudo isso contribuiu muito para a minha formação, para a formação crítica, para a experiência do funcionamento do legislativo. E depois eu tive a oportunidade de exercer um mandato de vereador, que foi a eleição de 1996. Então, eu exerci o mandato de vereador, como vereador de oposição, de 1997 a 2000. Bom, depois você optou por não sair mais uma vez para vereador. Passado 4 anos, se lançou prefeito e venceu as eleições em 2004, né? Em 2000, fui vereador de 1997 a 2000. Então, como vereador de oposição, eu me preparei para ser candidato a prefeito. Eu trabalhei uma pré-candidatura à prefeitura, e aí no ano de 2000, nós tínhamos outros pré-candidatos a prefeito também, e nós chegamos a um consenso todos de abrir mão da candidatura para apoiar a candidatura única das oposições, que foi a candidatura do Dirceu Pavone. Então eu renunciei à minha candidatura de prefeito em 2000 para apoiar o Dirceu Pavone, que foi o candidato único naquela eleição
das oposições. É um fato até inédito no município, porque é a única eleição que eu me recordo que nós conseguimos reunir toda a oposição e apoiar um candidato único, que foi o Dirceu Pavone, em 2000. Depois você venceu em 2004, né? Em 2004, aí eu fui candidato, a Dete Pavone, viúva do Dirceu Pavone, foi nossa candidata a vice-prefeita, e nós vencemos a eleição de 2004, exercendo o mandato a partir de 2005, com a reeleição em 2008, né, então até o final de 2012. E o que que você lembra que você pode destacar como os feitos mais importantes dos seus 8 anos como prefeito? Olha, são muitas coisas, é difícil de responder essa sua pergunta, Brendo, porque nós temos ações em todas as áreas, né? Começamos com a infraestrutura do município. Nós fizemos uma grande transformação ao revitalizar todas as avenidas que ligam os bairros da cidade. Então, nós tivemos, naquele momento, de 2005 a 2012, um investimento de mais de 40 milhões de reais nas vias estruturais, nos eixos estruturais da cidade. São os corredores, do transporte coletivo. Nós conseguimos viabilizar algumas obras em parceria com o governo do estado, outras obras com financiamento. Nós conseguimos transformar, porque nós tínhamos a revitalização do centro da cidade, mas os bairros todos, as ruas eram uns carreiros, eram ruas que precisaram ser revitalizadas. Então nós duplicamos todas elas lá no Tanguá, professor Alberto Krause, aqui na Alamanha, Avenida Vereador Wladyslaw Bugalski, a ligação do terminal do centro da cidade com a Grande Cachoeira, a Domingos Scocato, a prefeito Antônio Johnson, a Francisco Krieger, e a ligação da Grande Cachoeira com o terminal do Roça Grande em Colombo, a professor Alberto Piecas, a José Milek Filho, seguindo até o terminal do Roça Grande em Colombo, passando especialmente pela região do Jardim Graziella. Com a revitalização dessas avenidas importantes, nós atingimos cerca de 90% da população. Nós transformamos os bairros de Almirante Tamandaré com o desenvolvimento do comércio. Todo mundo lembra como que eram as nossas avenidas, né? Sem a duplicação. Nós conseguimos a revitalização, a duplicação, a construção de calçadas e demos um novo desenvolvimento para o município de Almirante Tamandaré, transformando os bairros da cidade. O comércio cresceu, novas indústrias se instalaram. Enfim, nós tivemos grandes avanços. Por que que é difícil eu responder essa tua pergunta? Porque nós temos muitas obras para falar. Quando eu assumi a prefeitura, eu fiquei assustado já no início do mandato, quando me chamaram para ver a ponte do Tanguá. Tanguá é um bairro importantíssimo, maior que muitas cidades do estado do Paraná. Acredito que uns 10, 12 mil habitantes deva ter. E fiquei assustado porque lá no Tanguá, com toda essa população, um transporte coletivo importante, nós tínhamos uma ponte de madeira e que passava um carro só de cada vez. Quando eu vi um ônibus passando naquela ponte de madeira, eu fiquei assustado, né, com o perigo que aquilo representava. Então nós construímos as pontes novas. Imagine a Avenida Vereador Wladyslaw Bugalski com a ponte do Taboão passando um carro só de cada vez. Então, primeiro passava o carro num sentido, tinha que parar um pouco para passar carro no outro sentido. Isso agora, em 2005. Então, em 2006, nós conseguimos inaugurar as novas pontes, que foram obras importantes, uma no Tanguá, uma no Vila Marta, outra no Taboão. E fizemos essas revitalizações que foram muito importantes. Estou falando aqui de obras, mas nós tivemos grandes avanços em todas as áreas. Quando eu assumi a prefeitura, uma das primeiras providências foi fazer um diagnóstico das principais demandas do município, e a partir deste diagnóstico nós
conseguimos organizar as prioridades. E aí as prioridades daquele momento, evidentemente, foram muitos investimentos. Mas uma coisa que me chama atenção e que me preocupa em relação às cidades é a questão do planejamento. Por isso que uma das primeiras providências que nós tivemos, pensando no planejamento da cidade, foi a elaboração do plano diretor. Nós fizemos o plano diretor do município de Almirante Tamandaré e já contratamos de imediato a Fundação Getúlio Vargas, porque a Fundação Getúlio Vargas é uma referência em planejamento. E a Fundação Getúlio Vargas trabalhou, com a questão do plano diretor do município, que cuida das principais políticas de planejamento, né? É o zoneamento urbano, o parcelamento do solo, o sistema viário, o código de obras e edificações, código de postura, toda a legislação pertinente ao planejamento da cidade, ao crescimento. Por que que isso nos preocupa de longa data? Porque os municípios da região metropolitana, e Almirante Tamandaré está neste contexto, teve um crescimento desorganizado e desordenado lá na década de 70, especialmente na década de 70. Tanto é verdade que os municípios da região metropolitana, e Almirante Tamandaré não é diferente, nós ainda não conseguimos resolver problemas daquela época, problemas de moradia precária, problemas de infraestrutura. Por quê? Porque custa muito caro. É diferente hoje de um empreendimento que precisa ter toda a infraestrutura, água, luz. Naquela época não, não era assim. E isso não é um problema exclusivo de Almirante Tamandaré, isso é um problema de toda a região, especialmente lá na década de 70, quando Curitiba cresceu muito e a maioria das pessoas atraídas para a capital do Paraná acabavam morando na região metropolitana, adquirindo um terreno, né, buscando melhorar a sua vida, proporcionar uma qualidade de vida melhor à sua família, acabavam então vindo para a região metropolitana. Então, uma questão que deve preocupar todos que estão envolvidos com a política municipal, que pensam numa eventual candidatura, seja a vereança, seja um cargo no executivo, é a questão do planejamento. Porque não basta um plano diretor, é preciso estar sempre revisando e sempre pensando que o crescimento da cidade precisa ser organizado, ordenado e precisa ser racional. A cidade precisa crescer de forma racional, porque os desafios estão aí. Com o crescimento da cidade, você tem demanda na área da saúde, na área da educação, na área da assistência social, enfim, em todas as áreas. Então, é fundamental que o planejamento urbano esteja na pauta das discussões para as eleições de 2024. Perfeito. Wilson, você hoje está na Comesp, trabalhando lá, né? Como está essa experiência? Eu trabalho no Comesp, que é o É Consórcio duro, hein? Metropolitano de Serviços do Paraná, do qual o nosso prefeito, Gerson Colodel, é o presidente. O consórcio surgiu lá em 2005, na ocasião eu era prefeito. Aliás, nós tivemos uma experiência importante na área de consórcios, porque nós participamos do Conresol, que é o consórcio que cuida dos resíduos sólidos da região metropolitana. O presidente é o prefeito de Curitiba, o prefeito Rafael Greca. Nós temos o Paraná Saúde, que é o consórcio que compra medicamentos para todo o estado do Paraná, e temos o Comesp, que até recentemente era consórcio apenas na área de saúde, na área especializada, que faz o atendimento na área da saúde. E que tem dois ambulatórios que atendem regionalizado, um na região sul, no município de São José dos Pinhais, e outro no município de Colombo, que atende os municípios da região norte.
Então, esse consórcio hoje ele está crescendo, ele se tornou passou de monofinalitário, que atendia apenas na área da saúde, para multifinalitário. Então, ele vai também atuar no desenvolvimento regional, na área do agronegócio, da agricultura familiar e também na área da assistência social, que os municípios precisam e têm as suas demandas e as suas carências. Maravilha. Vamos começar então o nosso bate-papo com o Wilson, pré-candidato. Agora vamos falar sobre a sua pré-candidatura. Para começar, Wilson, vamos falar sobre a principal secretaria aqui do município, Educação. Como você vê que estamos hoje e o que que você pensa para o futuro dessa secretaria? Me permita fazer uma reflexão. Eu quero citar aqui um teórico, professor Dermeval Saviani, que professor da Unicamp, do CNPq, professor emérito hoje, né? E o professor Dermeval nos ensina que a educação escolar deve proporcionar, tem o papel de proporcionar às pessoas o acesso aos conhecimentos sistematizados, ou seja, a educação formal, a cultura letrada, para que o aluno possa se transformar com acesso a esses conhecimentos num agente social ativo e crítico. E para que com essas suas habilidades, através do conhecimento, possa exercer esse papel crítico, fazendo reflexões sobre a sua realidade e contribuindo com a transformação da sociedade. A educação, eu penso que deve ser prioridade de todos os governantes. Os governantes devem ficar atentos a todas as áreas. Todas as áreas são importantes, de modo muito especial à saúde, à assistência social, ao desenvolvimento urbano. Tudo isso é importante, porque cada cidadão tem a sua demanda, cada cidadão tem a sua necessidade. Então, não tem que se deixar nenhuma área de lado. O governante tem que pensar em todas as áreas e ao mesmo tempo. Por isso que tem as secretarias e tem as equipes técnicas trabalhando em todas as áreas. Mas a educação, eu acredito que deve ser a prioridade. Por isso que lá nas nossas gestões de 2005 a 2012 foi a prioridade absoluta. Embora a gente tenha muitas coisas para mostrar em todas as áreas, como eu falei aqui inicialmente, da questão de obras, muitas obras, eu poderia aqui fazer uma entrevista exclusiva para falar de obras da nossa gestão, ou de todas as outras áreas, mas a educação precisa ser a prioridade, porque somente através da educação nós conseguiremos a transformação da nossa sociedade. E o Brasil precisa avançar muito em educação. Por que que eu falei do professor Dermeval Saviani? Porque em 2010, através da Lei 1551 de 2010, nós implantamos, município de Almirante Tamandaré, as diretrizes curriculares. E os professores, naquela ocasião, nos pediram uma palestra com o professor Saviani. Enfim, poderia ter citado aqui outro teórico da área pedagógica, mas o professor Saviani deu uma palestra brilhante para todos nós no Teatro Positivo, porque como nós reunimos todos os professores para fazer a implantação das diretrizes curriculares, nós tivemos que ter um espaço grande e lá na ocasião nós reunimos os professores no Teatro Positivo em Curitiba. Não são só os teóricos que conhecem da educação. Quem construiu as nossas diretrizes curriculares para 10 anos, implantada em 2010, foram os nossos professores. Por isso que a educação, como prioridade, não tem como acontecer sem a participação, a colaboração dos professores. Os professores
E aqui eu falo da minha experiência, 10 anos de sala de aula. O professor que está na sala de aula é que conhece a realidade do aluno, a realidade da família, a realidade da comunidade. E este profissional da educação precisa ser escutado. E escutar é diferente de ouvir. Ouvir se relaciona só à audição. Escutar é processar a informação. Por isso que lá em 2004, eu preciso contar dessa experiência, quando nós vencemos a eleição, após a eleição, entre o período da eleição e a minha posse, eu um dia fiz uma visita surpresa numa escola municipal. Cheguei na escola, a diretora estava contando moedas em cima da sua mesa. Aí a diretora me disse: "Olha, eu estou aqui contando as moedas porque a gente vende guloseimas, doces, balas, para as crianças para pagar o gás, porque a escola precisa arrecadar dinheiro para pagar o gás." Bom, aí ali eu já vi que estava alguma coisa muito errada na educação, porque não é função da diretora ficar contando moeda de guloseimas, de venda de doces, para pagar o gás. Aí nós começamos com o diagnóstico dos problemas e conseguimos implantar uma gestão democrática. Eu adotei uma dinâmica de toda semana. Primeiro, a cada 15 dias, eu reunia toda a equipe da educação e passava lá meio-dia, um dia, conforme a necessidade, e ficava discutindo os problemas, as prioridades, todas as ações que nós tínhamos que fazer na área da educação. E toda semana, sexta-feira, no primeiro horário da manhã e no primeiro horário da tarde, ou seja, mais ou menos 7:30 da manhã e 1 hora da tarde, eu estava numa escola. Estava numa escola municipal para cantar o hino do município, o hino nacional, com os alunos. E aí, lá na escola, eu ia praticamente, não vou dizer que uma vez ou outra a equipe da educação não me acompanhou, mas lá na escola eu ia sozinho. Talvez alguém da prefeitura me acompanhasse para fazer um registro fotográfico. Por que isso? Porque eu, como prefeito, não podia ficar só com a informação da secretaria, do secretário. Meu contato era direto na escola. Então, o diretor já avisava a comunidade: "Olha, o prefeito vem aqui na sexta-feira, 7:30 da manhã ou 1 hora da tarde, cantar o hino." E lá eu tinha contato com os pais dos alunos, com os alunos, cantava o hino, já falava sobre algum tema, sobre meio ambiente, sobre a importância do estudo, a importância da educação, sobre valorizar o professor na sala de aula, sobre valorizar os pais em casa. Eu fazia uma fala buscando ser positivo para os alunos como uma mensagem. E lá na escola, além de atender a comunidade e os alunos, eu conversava com os professores, eu conversava com os funcionários. É uma tarefa fácil? Não, é uma tarefa fácil, porque as demandas são muitas. E foi uma experiência muito positiva. Uma experiência muito positiva porque eu conseguia ter acesso às demandas, aos problemas. E aí é que nós conseguimos implantar uma gestão democrática. Implantamos em 2005 as eleições para diretor das escolas, né? As diretoras das escolas deixaram de ser indicações políticas e passaram a ter um processo democrático escolha, com a participação da comunidade, portanto, um compromisso do gestor junto à comunidade, aos resultados da escola. Conseguimos, nessa gestão democrática, implantar o plano de cargos, carreira e vencimentos dos professores, primeiro dos professores, depois do quadro geral de todos os servidores do quadro geral da prefeitura, e também da área da saúde. Então, nós conseguimos implantar os planos de cargos, carreira e vencimentos de todos os servidores. Foi uma conquista muito importante, uma construção democrática,
com audiências públicas, com a participação dos profissionais em cada um daqueles momentos. E nós conseguimos muitas ações positivas. Por exemplo, todos os anos eu sorteava bibliotecas para as escolas, fazia entrega de bibliotecas nas escolas. Formação continuada, que é muito importante, a valorização do professor, a valorização do servidor público. Eu não me canso de repetir que o servidor público é quem faz a administração pública acontecer. Por quê? Porque quando você leva o seu filho tomar uma vacina no posto de saúde, ou quando você busca o atendimento numa unidade de saúde, ou quando o seu filho é alfabetizado, ou quando você se socorre lá na Secretaria do Meio Ambiente, ou qualquer secretaria do município, quem faz a administração pública acontecer é o servidor público, que precisa ser respeitado, precisa ser valorizado e precisa ser escutado. Não basta ouvir, precisa escutar, precisa processar, precisa atender às demandas. Por quê? Porque se o servidor público tiver condições de exercer bem o seu papel, e aí o gestor precisa estar atento a isso, os resultados serão refletidos na comunidade. E é o que todo bom gestor quer, que os resultados das políticas públicas sejam importantes. Então, a formação continuada. Vou aqui dar um exemplo. Nossa gestão, nós viabilizamos para os professores, 150 professores receberam o curso de pós-graduação. Nós proporcionamos com formação, especialmente na área de pedagogia e na educação, inclusive, na educação especial também, nós conseguimos formar 150 professores num programa que prestigiou lá naquela época. Acredito que nós tínhamos 500 padrões no município, né? Então, foi um número significativo de profissionais valorizados. E a educação permanente, né, que tem que ter, a formação continuada para os profissionais da área da educação e para todas as áreas, né? Porque todas as áreas, como eu falei aqui, são importantes, são fundamentais para bom resultado das políticas públicas no município. Lembrando que daqui a pouco eu vou ler os comentários, tem muito comentário já, mas você deixa o seu boa noite que daqui a pouco eu vou ler. O Wilson também vai mandar os abraços para quem está nos acompanhando. Wilson, fala um pouquinho sobre saúde agora. O que que você pensa para essa área? Na área da saúde, eu penso na valorização do servidor da área da saúde e penso que nós fizemos ações e políticas públicas importantes. Eu abri o centro médico 24 horas, que não tinha na cidade. Ele funciona desde 2006 no município, foi implantado na nossa gestão. Central de ambulâncias, com um resultado extraordinário. Entrega de medicamentos. Os profissionais da área da saúde na nossa gestão elogiavam que a nossa lista de medicamentos na nossa farmácia era melhor que da capital, era melhor que de Curitiba. Isso dito pelos servidores da área da saúde. Então, esta é outra área que precisa de atenção muito especial. Além da saúde, também assistência social. Depois eu vou dizer por quê. A saúde tem que ter atendimento de profissionais, tem que ter lá todos os trabalhadores que atendem, e médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, enfim, todos os profissionais são importantes, da área administrativa também, médicos e remédios. É isso que a população precisa, e encaminhamento para as suas demandas. Na área especializada, tem consórcio que atende a região, mas a gente sabe das dificuldades, a gente sabe das demandas, e por isso o gestor público precisa estar muito atento e antenado com todas as políticas regionalizadas na área da saúde para poder atender melhor a sua população, porque as demandas são muito grandes. Hoje nós temos aqui na região metropolitana o anúncio pelo governo do estado,
hospital regional no município de Colombo. Isso é muito importante. Por que que é importante? Porque o hospital tem que ser regionalizado, porque custa muito caro. Segundo, tem que ter a participação do município e tem que ter um aporte do Estado, porque os hospitais regionais não funcionam sem o aporte do Estado, sem a participação do SUS, o nosso Sistema Único de Saúde, que apesar de todos os problemas, é um belíssimo sistema e é um exemplo de sistema de saúde para o mundo todo. Maravilha. Eu vou ler alguns comentários, Wilson. Pode ficar à vontade para dar o seu boa noite, mandar o seu abraço também, tá bom? Já vi que tem muita gente participando. Vamos lá. Miguel Donha, boa noite. Wilson, boa noite. Brandon, boa entrevista. Muito obrigado, Donha, pela sua audiência. Seguidor fiel aqui do TN. Henrique Goinski disse, boa noite, Brandon. Boa noite, Goinski. É, admiro muito você. Sucesso. Carlos Inácio, boa noite, Wilson e Brandon. Boa noite, Carlos. Obrigado pela sua audiência. Obrigado também ao Henrique, abraço aí para você. Yujo Manfron, estou na escuta. Muito obrigado, Yujo. Abraço aí para você, nosso seguidor fiel também, nosso amigo. Muitíssimo obrigado. O Marcelão da Saúde também, nosso super fã. Boa noite, Brandon. Boa noite, Wilson. Grande abraço. É, o Doinho colocou aqui, bom programa. Boa noite, meu querido amigo Wilson, disse a Rosiane Estoqueiro. A nossa amiga aqui é Sandra Gonçalves, apresentadora aqui do TN, também tá dando o seu boa noite, mandando um abraço aqui pra gente. O comentário dela subiu, então não sei exatamente o que ela nos colocou. É, Célio Cruz, boa noite, abraço ao amigo Wilson Goinski. É, João Pena, boa noite, Brandon Granzotti, ex-prefeito Wilson Goinski, um abraço a todos. Obrigado, Pena, nosso seguidor fiel também. Nosso amigo Claudemir Alves, boa noite, Wilson. Fabiola Junglis, boa noite, abraço Claudemir, abraço a Fabiola também. Ivanilda Silveira de Souza, é, verdade, lembro e tenho saudades. Maria Emília disse boa noite. Elisama Paulino de Ataíde, boa noite, boa sorte, Deus abençoe. Marli Kleina, boa noite. Marli Pirini, boa noite. Carmen Goinski, boa noite. Josiane, boa noite. Regiane Andrade, boa noite. Enfim, depois a gente vai ler mais alguns aqui. Beleza? Parei aqui na Regiane Andrade. Eu quero retribuir boa noite a todos, né? E agradecer muito aí pela companhia de vocês e mandar um abraço a todos que estão nos acompanhando. Bom, vamos falar um pouquinho de cultura, turismo. O que que você pensa para essa área? Uma área que cresceu bastante agora com a expansão da Festa do Morango, né, Wilson? É, a Festa do Morango é um evento importantíssimo na nossa cidade. E nós implantamos na nossa gestão a escolha da Rainha do Morango, né? Nós implantamos em parceria com a comunidade lá de São Miguel, da Capela São Miguel, aqui da Alameia Grande, da região da Alameia Grande, a escolha da Rainha do Morango, né? E essa Festa do Morango é um orgulho aí para a nossa cidade. A área da cultura é importantíssima. É, nós temos alguns destaques aqui a fazer. Desde o concurso de fotografia, nós implantamos no município um concurso de fotografia extraordinário, custo zero para o município. Fizemos uma parceria com as empresas e arrumávamos a premiação de primeiro ao quinto lugar e também a impressão dos calendários. Esses calendários aí a gente fazia a distribuição, as empresas que patrocinavam. É, nós tínhamos os vencedores do concurso de fotografia em cada mês do ano e a propaganda das empresas que patrocinavam os calendários. Então, foi uma atividade, uma experiência muito positiva na nossa gestão, o concurso de fotografia. Também o concurso de poesia, Arley Clóvis Estoqueiro, que nós implantamos por lei municipal e fazíamos o concurso envolvendo todos os alunos da rede municipal.
a distribuição das bibliotecas que nós comprávamos para as escolas. Eu fazia a distribuição de 6 bibliotecas todos os anos do mandato, a gente fazia a distribuição. A valorização da cultura é fundamental. Povo que não cuida da sua cultura, um governante que não olha pela sua cultura, deve ficar atento porque tem alguma coisa errada. Implantação da biblioteca Arley Clóvis Estoqueiro, no centro da cidade. Compramos um acervo extraordinário para a implantação da biblioteca Arley Clóvis Estoqueiro e a transferência, naquela época, da biblioteca Santos Dumont para a Grande Cachoeira. Nós transformamos a estação ferroviária da Grande Cachoeira numa biblioteca. Eu sei que hoje mudou a Santos Dumont para o céu e na região da Grande Cachoeira, lá onde nós transformamos a estação ferroviária em biblioteca, está a biblioteca Valério Milec. Então, também investimentos significativos e importantes para a nossa cidade. E o turismo também, veja, quando lá em 2005 a gente assumiu a prefeitura, nós fizemos gesto que foi significativo para a área da cultura. Transformamos 2 ônibus antigos. Peguei 2 ônibus antigos da prefeitura, transformei um em ônibus palco. A gente abria a lateral do ônibus e tínhamos o palco. As pessoas podem acompanhar isso nas fotografias das inaugurações de obras. E quando a prefeitura tinha uma inauguração de obras, e aliás foram muitas obras inauguradas na nossa gestão, o ônibus ia para lá, para o local do evento, todo equipado com som, tinha até um camarim, porque a gente emprestava este ônibus para a comunidade, para as igrejas, para as associações de moradores, para escolas. Então, quando o ônibus palco não era usado pela prefeitura, nós tínhamos uma agenda que permitia que a comunidade fizesse uso desse ônibus palco. E aí as escolas, as igrejas utilizaram muito o nosso ônibus palco da prefeitura, um projeto barato que deu resultados muito positivos. E um outro ônibus eu transformei numa jardineira. Nós fizemos um projeto muito parecido com esse ônibus de turismo de De Curitiba que Curitiba. passa pelos parques. E aí nós transformamos também esse ônibus jardineira que levava os idosos, que levava pessoas que vinham de fora para conhecer os pontos turísticos, para conhecer os restaurantes da área rural, o circuito da natureza, que estava bem organizado naquela época. E tivemos também um grande avanço na área do turismo, com a construção do Parque Aníbal Cury. Em 2006, o governador Roberto Requião me comunicou que desapropriou a área do espólio da família do ex-deputado Aníbal Cury, e que era o antigo Aras Tamandaré, para as pessoas que conhecem. E aquela foi uma notícia muito importante. E o governador Requião me disse: olha, eu, prefeito, quero que você acompanhe a execução dessa obra. E aí nós tivemos a participação da equipe da Eco Paraná, que fez todo o projeto. E o parque chamava-se Parque Hípico dos Lagos, porque lá era um aras. Então a ideia foi fazer o aproveitamento. Nós tínhamos naquele momento também uma situação muito positiva para a cidade, que era parte da cavalaria da Polícia Militar instalada no Parque Hípico dos Lagos. E aí o governador me incumbiu, como prefeito, de acompanhar a execução das obras. O governador Requião me disse: trilhas para caminhada, trilhas para cavalgada, parque de contemplação. E o governador não queria nada de pavimento, nada de calçada, porque ele queria que fosse um parque de contemplação, um parque apenas para caminhada. Eu, na época, até comentei: governador, seria importante fazer aqui um centro de convenções, ficaria bonito.
E o governador me disse: não, parque vamos transformar em duas reivindicações que nós fizemos, e que ele disse: não, o O centro. centro de convenções e um campo de futebol para polícia militar. Os policiais militares atuavam muito lá, porque tinha parte da cavalaria montada. Inclusive, eles faziam a segurança dos bairros próximos com a cavalaria montada. E o governador disse: não, nem campo de futebol, nem centro de convenções. Hoje, o nosso prefeito viabilizou o centro de convenções, também é uma conquista muito importante para a cidade. E aí, o parque começou em 2006, eu acompanhei toda a execução das obras do Parque Hípico dos Lagos, e o governador não conseguiu concluir a obra dentro do previsto. E a obra foi inaugurada em 2008, bem no ano da nossa reeleição, 2008. Foi feita uma grande festa de inauguração, um show do padre Reginaldo Manzotti, com missa, e outros shows também de artistas regionais, e a dupla William e Renan, na época, que tinha também uma participação com a TV Educativa do governo do estado, participaram. E o parque, um mês mais ou menos antes de inaugurar o parque, o governador fazia visitas, ele ia cavalgar lá aos sábados e me convidava. Depois da cavalgada, a gente tinha lá um almoço para o governador no parque, e o governador me diz: olha, prefeito, não vai mais se chamar Parque Hípico dos Lagos, vai se chamar Parque Aníbal Cury. O que que você acha? Eu disse: olha, o senhor que manda, né? Então ficou Parque Aníbal Cury. Importante contar aqui essa história, mas quando foi projetado e foi todo executado, era Parque Hípico dos Lagos. Wilson, uma pergunta que eu estou fazendo para todos os pré-candidatos é uma das mais importantes no meu ponto de vista. Tamandaré tem, eu não sei se nós podemos colocar como problema, mas tem uma dificuldade na parte de economia, né? Porque temos o nosso aquífero que proíbe ou que as grandes empresas se instalem aqui no nosso município, certo? E também um outro problema no comércio local é a proximidade com a capital. Isso faz com que as pessoas, a grande maioria pelo menos, né, gaste lá e não aqui. São duas perguntas em uma. O que que você pretende fazer primeiro para atrair indústrias aqui para o município com essa dificuldade que nós temos e também fazer com que o nosso comércio cresça? Olha, primeiro eu quero falar um pouco, repetir aqui um pouco desses investimentos que nós fizemos na revitalização das avenidas nos bairros. Isso fortaleceu o comércio. Quem conhece Almirante Tamandaré sabe, antes da revitalização, nós não tínhamos um comércio nos bairros tão forte como nós temos hoje. Isso proporcionou desenvolvimento. Eu tenho duas experiências e atração de empresas aqui para o município. Uma, quando eu era chefe de gabinete do prefeito Cid Gulin, e o prefeito Cid Gulin conseguiu atrair aqui na frente desse estúdio a instalação da empresa Cabel. É uma das maiores empregadoras do município. A empresa Cabel veio para cá, o prefeito Cid Gulin teve todo um esforço, uma dedicação. Eles vieram de Curitiba e se instalaram aqui com incentivos da prefeitura, terraplanagem e acredito que também outros incentivos daquela época, com autorização legislativa. E depois eu tive uma experiência também significativa como prefeito, que foi a instalação, além de todo esse fortalecimento do comércio nos bairros da cidade, a instalação da empresa Capaz. A Capaz tinha várias propostas, vários municípios que queriam atraí-la, e nós conseguimos trazer aqui para Almirante Tamandaré, com a compra, a cessão de um terreno de 99 mil metros quadrados. Esse é um desafio que nós temos, porque nós não temos muitas áreas desse tamanho, por exemplo, para atrair empresas do porte da Capaz, mas conseguimos trazer a Capaz para cá.
foi é uma indústria importante, também empregador. E eu penso assim, fortalecer o comércio local, fortalecer o pequeno comércio. Quem gera emprego no país é o pequeno. Quem gera emprego é o pequeno comércio, é a pequena empresa, é a média empresa. Então, não dá também para ficar pensando só nas grandes empresas, até porque o mercado regula isso. Agora, o fortalecimento do pequeno, do comerciante, do prestador de serviço, isso é fundamental. E aí entra a prefeitura, na infraestrutura, na iluminação pública, no cuidado com a cidade, no atendimento na Secretaria de Indústria e Comércio ou secretaria equivalente, no atendimento por parte de toda a equipe para com os comerciantes, para com os pequenos, os médios empreendedores, que são os que de fato geram emprego neste país. Segurança, que é um outro ponto bem importante a ser debatido, viu? Segurança, primeiro nós temos que estabelecer que a segurança pública tem que ser responsabilidade do Estado. O Estado precisa fortalecer a polícia militar, precisa ser mais presente, não só a polícia militar, a polícia civil, a prefeitura sempre é a parceira da polícia civil, da polícia militar. Acredito que todos os prefeitos sempre se dispõem a contribuir, a colaborar, mas o Estado precisa investir mais e precisa ser mais presente com a polícia militar, com a polícia civil no nosso município, na nossa região, e isso é de conhecimento público. Segundo, a prefeitura precisa fazer a sua parte. Eu implantei um investimento significativo de cerca de R$ 500.000 ao núcleo de vigilância e proteção municipal. Por quê? Porque eu comecei a ter muito problema com os prédios públicos. E aí nós fizemos a implantação, compramos 6 motos, eu comprei um terreno de 20 mil metros na Grande Cachoeira. Até gostaria de falar um pouco sobre isso depois, se der tempo. Comprei esse terreno de 20 mil metros, construímos o centro administrativo Vereador Dirceu Pavone na Grande Cachoeira, instalamos lá a Secretaria Municipal de Educação e outras secretarias também. É um prédio de 1.650 metros. Só para você ter uma ideia, a prefeitura no centro da cidade tem 950 metros. Então é uma prefeitura e meia, um prédio e meio lá na Grande Cachoeira. E ao lado nós conseguimos implantar mais ou menos 12 mil metros ficou para o centro administrativo e 8 mil metros nós conseguimos atrair um investimento do Centro da Juventude, construímos e deixamos praticamente pronto ao final de 2012. As atividades foram iniciadas lá em 2013. E ali ao lado, casa do antigo proprietário, do senhor Ali do Lindner, que foi nosso vereador, que foi candidato a prefeito aqui em Almirante Tamandaré, nós transformamos esta antiga casa numa central da vigilância monitorada, com antenas nos bairros da cidade para fazer o acompanhamento. Investimento de R$ 500.000 na época, treinamento dos agentes. E depois da nossa gestão, me parece que isso se perdeu um pouco e o atual prefeito voltou a investir e restabeleceu esse trabalho importante. E esse trabalho, na verdade, é o embrião da Guarda Municipal. Então, eu acredito que no futuro nós tenhamos que ter a Guarda Municipal, claro que para isso precisa investimento, mas nós não podemos. Com a criação da guarda, com o investimento na guarda municipal, ter a redução da polícia militar. O governo do estado precisa fortalecer a polícia militar, porque é papel do estado a segurança pública. Mas nós também temos que copiar exemplos bons da região metropolitana. Nós temos, por exemplo, Curitiba, que com a muralha digital copiou de Barcelona, de Tel Aviv, de Chicago, o projeto do monitoramento da cidade, com câmeras instaladas em prédios públicos,
identificação de face, identificação de placas. Curitiba copiou isso de Barcelona, de Tel Aviv, de Chicago. E hoje na metropolitana nós já temos a muralha digital em Campo Largo, em São José dos Pinhais, em Pinhais. Claro que são municípios que têm um orçamento muito Muito melhor que o maior, né? nosso, mas nós também temos que atrair investimento, seja parceria com o governo do estado, com o governo federal, para poder também nessa área ter esses investimentos e copiar os bons exemplos. A muralha digital eu acho que é um desafio para a próxima gestão. Perfeito. Wilson, vamos lá. Pergunta clichê. O Gerson foi reeleito com quase 70% dos votos, 67,5, se eu não me engano, né? Hoje ele seria um apoio fundamental. Você conta com o apoio do atual prefeito? Eu hoje estou sem partido político. Eu acredito que até o início do próximo ano eu devo de me filiar a um partido político, e aí as tratativas e conversas de alianças, coligações, serão feitas através do partido político. Porque hoje o partido político, hoje não sempre, é o partido político quem define ou quem tem as orientações. E hoje tem o agravante, não sei se é agravante, mas acredito que sim, das federações. Então, primeiro precisa decidir o partido de filiação para daí iniciar a questão das tratativas. Então, hoje você é um pré-candidato com ou sem o apoio, isso? Hoje eu sou pré-candidato a prefeito do município de Almirante Tamandaré. Perfeito. Vamos ler mais alguns comentários então. Manolo, você quer soltar primeiro o nosso comercial? Pode ser? Então vamos lá para o comercial da Vaticano, parceira aqui do Tamandaré Notícias. Quanto tempo nós temos? Se você mora em Almirante Tamandaré, essa oportunidade é para você. A Vaticano preparou uma promoção especial no plano de assistência funeral que beneficia você, morador de Almirante Tamandaré. Plano completo: funeral, cremação, cemitério, translado nacional e muito mais. Proteja toda a sua família contra desgastes emocionais e desnecessários. Ligue agora mesmo no 0800 000 4141 e conte com assistência completa 24 horas por dia, todos os dias do ano. A promoção conta com descontos vitalícios e é válida para o mês de setembro. Vaticano, respeito a quem vai, respeito a quem fica, respeito sempre. Você conferiu aí a Vaticano, parceira do Tamandaré Notícias. Wilson, antes de eu ler os comentários, fale um pouquinho para a gente sobre sustentabilidade. Sustentabilidade é importantíssimo na gestão municipal. As pessoas falam muito de sustentabilidade. O que é a sustentabilidade? A sustentabilidade é uma equação entre aquilo que você poupa e aquilo que você desperdiça. Então, dá para fazer, dá para ser sustentável. Eu Eu tenho um tenho um exemplo. exemplo. Quando eu Quando eu assumi a assumi a prefeitura, prefeitura, eu eu acabei acabei com com vários vários desperdícios, desperdícios, gastos gastos que que eu eu considerava considerava impróprios. impróprios. Telefones Telefones celulares, celulares, pagamento pagamento de de aluguéis. aluguéis. Eu, a A minha minha esposa esposa era era presidente presidente da da APMI, APMI, Associação Associação de de Proteção Proteção à à Maternidade e Maternidade e Infância, Infância, e e lá lá nós nós funcionamos funcionamos a a APMI em APMI em metade metade do do prédio, prédio, na na outra outra metade metade nós nós colocamos colocamos a a Secretaria Secretaria de de Educação. Educação. A A Secretaria Secretaria de de Educação Educação tinha tinha um um sonho, sonho, que que era era a a sede sede própria, própria, que que nós nós concretizamos concretizamos em em 2010 2010 com o com o centro centro administrativo administrativo na na Grande Grande Cachoeira. Cachoeira. Eu Eu peguei peguei embaixo embaixo das das arquibancadas arquibancadas do do ginásio ginásio de de esportes esportes do do Usatão Usatão e e instalei instalei lá lá secretarias secretarias municipais, municipais, sem sem prejuízo prejuízo das das atividades atividades esportivas esportivas do do Usatão. Usatão. Ficamos Ficamos 5 anos5 anos sem sem pagar pagar aluguéis. aluguéis. E E lá lá no no centro centro administrativo administrativo da da Grande Grande Cachoeira, Cachoeira, que que muitos muitos conhecem conhecem como como subprefeitura, subprefeitura, nós nós colocamos colocamos todo o todo o mobiliário mobiliário com com as as economias economias que que nós nós fizemos fizemos nos nos aluguéis. aluguéis. Em Em 5 anos,5 anos, nós nós economizamos economizamos 500 500 mil mil reais. reais. Foi o Foi o que que nós nós investimos investimos em em todo todo o o mobiliário mobiliário do do centro centro administrativo. administrativo. Um Um município município com com tantas tantas carências, carências, com com tantas tantas dificuldades dificuldades como o como o nosso, nosso, precisa precisa de de sustentabilidade. sustentabilidade. E E por por isso isso precisa precisa poupar poupar
Precisa evitar o desperdício para, com criatividade, poder fazer investimentos em políticas públicas e em ações que beneficiem a toda a sociedade. Por isso que eu destaquei também aqui, na minha fala anterior, a área da assistência social. Nós precisamos pensar nos nossos idosos, nós precisamos pensar nas nossas crianças. Nas nossas gestões, eu tinha parceria com a Pastoral da Criança e, no auge, nós chegamos a atender 22 mil crianças. A prefeitura pagava todo mês um convênio para a Pastoral da Criança. O convênio foi feito com a falecida irmã Severina Serraglio, que nós construímos a casa de passagem no centro da cidade. Aliás, compramos também um terreno de 30 mil metros quadrados no centro da cidade. Lá eu construí o posto de saúde do Jardim Paraíso e também a casa de passagem Irmã Severina Serralho, que foi a religiosa que implantou a Pastoral da Criança no município. A assistência social. Instalamos o CRAS, o CREA, Centro de Referência em Assistência Social, Centro de Referência Especializado em Assistência Social. Precisamos pensar em políticas públicas, porque hoje, segundo o IBGE, nós temos cerca de 7 mil famílias vivendo em vulnerabilidade social no município de Almirante Tamandaré. Assistência social tem que estar presente, assim como nós precisamos da presença na política das mulheres. As mulheres precisam estar presentes, ocupando cargos públicos e também sendo eleitas. O ano que vem nós temos que eleger vereadoras no município de Almirante Tamandaré. As mulheres precisam estar representadas, mais de 50% da nossa população. Nós precisamos da representatividade feminina, não só no poder legislativo, assim como no poder executivo. Maravilha, vamos ler mais alguns comentários. Wilson, pode ficar à vontade também para dar o seu boa noite, tá bom? Muito obrigado pela audiência. Da Cirlei Moura, tá dando boa noite pra gente aqui. Juliana Rosa, Adriana Govatiski, acho que é assim que fala. Se eu falei errado, você me perdoe. Sandro Moreira também tá dando boa noite. Abraço, Sandro. Marilda Prado, super fã nossa, minha amiga querida. Um grande abraço ao amigo Breno Granzotti. Também, parabéns por essas entrevistas. São ótimas e esclarecedoras. Muito obrigado, Marilda. Nosso amigo Osmar Bugalski também dando boa noite aqui. Boa noite a todos novamente. Parabéns pela entrevista com os candidatos. Brandon, sucesso ao Wilson. Obrigado, Osmar, inclusive está nos acompanhando. Sérgio Lourenço disse boa noite. Rosa Guedes, boa noite. Obrigado, ATN, sempre em primeira mão com as notícias de interesse da população. Mando palmas, beijo grande para você. Rosa, obrigado pela sua audiência. Ana Paula Wolff, boa noite, Wilson e Brandon. Boa noite, Ana. Muitíssimo obrigado pela sua audiência. O Tonhão da Saúde disse boa noite, Brandon. Um abraço ao ex-prefeito Wilson Goinski. E o Tonhão também está falando que ele que pediu para o governador Ratinho Júnior que mandasse o hospital aqui para Colombo. Obrigado pela sua audiência, Tonhão da Saúde. Os comentários subiram aqui só um pouquinho. Beth Balandi, excelente prefeito, mandou palmas. Juliana Milek, boa noite, boa entrevista. Abraço também para o nosso amigo Vitor Beck, disse boa noite e mandou palmas. Vereadora Mauri Lovato, muitíssimo obrigado pela sua audiência, ótima noite. Ele também que sempre nos acompanha. Vereador Denis Moraes, abraço para você, obrigado pela sua audiência. Henrique Goinski, boa noite, Brandon, boa noite, Goinski. Acho que eu já tinha lido do Henrique anteriormente. Vamos ver aqui também. Luísa Goinski que disse boa noite. Boa noite, Luísa. Obrigado pela sua companhia. O João Henrique Santana, nosso apresentador, nosso editor aqui também, disse boa noite, equipe TN. Boa noite, João. Abraço. Obrigado pela sua companhia. Abraço para o Elton, que está aqui nos bastidores hoje também da nossa transmissão. Valeu, Manolo. Daniel Miller, olá, boa noite. Brandon e meu amigo Wilson Goinski. Juliana Rosa mandou palmas, enfim, tem muita gente. Infelizmente não vai dar para ler o de todos, mas muitíssimo obrigado pela audiência de todo mundo que está nos acompanhando. Eu quero agradecer a todos que estão nos acompanhando, retribuir os abraços
dizer que eu estou muito satisfeito aqui com a audiência. Não posso deixar de retribuir aqui e mandar um beijo para minha filha Luísa Goinski, que está nos acompanhando. Uma boa noite especial, né, Wilson? Minha esposa Patrícia Goinski também. Wilson, muito obrigado pela sua disponibilidade de estar aqui com o TN hoje. Vou te deixar à vontade para suas considerações finais. Quero agradecer a oportunidade, parabenizar o Brandon e ao TN por essa iniciativa. Acredito que é muito importante que todos os pré-candidatos venham, falem das suas propostas. Aliás, está faltando uma pré-candidata aqui, Pois né? é. Nós temos que ouvir as mulheres, né? Precisamos dessa representatividade também na política de Almirante Tamandaré. E ao fazer esse agradecimento, dizer que a entrevista foi muito positiva. Infelizmente, o tempo não permite que a gente aborde todos os temas, mas eu estou sempre à disposição e quero reforçar aqui, sou pré-candidato a prefeito na eleição de 2024. Para você que nos acompanhou, novamente, muito obrigado pela sua companhia. E lembrando que na próxima semana nós não teremos o Boa Noite, mas teremos uma programação bem especial, a transmissão ao vivo do desfile 7 de setembro, na quinta da semana que vem, a partir das 8h30 da manhã, direto ali da Avenida Emílio Johnson, no centro de Almirante Tamandaré. Você é o nosso convidado que tem essa transmissão, que tem o patrocínio da OneTech. Beleza? Amanhã tem podcast, Elton? Então, beleza. Na semana que vem tem o Lá Vem Elas, na segunda-feira, 8 da noite, ao vivo, com a nossa querida Tuane e com a Sandra Gonçalves. Beijo para vocês. Obrigado pela audiência e até a semana que vem. Você mora em Almirante Tamandaré? Essa oportunidade é para você. A Vaticano preparou uma promoção especial no plano de assistência funeral que beneficia você, morador de Almirante Tamandaré. Plano completo: funeral, cremação, cemitério, translado nacional e muito mais. Proteja toda a sua família contra desgastes emocionais e desnecessários. Ligue agora mesmo no 0800 000 4141 e conte com assistência completa 24 horas por dia, todos os dias do ano. A promoção conta com descontos vitalícios e é válida para o mês de setembro. Vaticano, respeito a quem vai, respeito a quem fica, respeito sempre.